por tudo que existe no mundo, desbravado pela consciência, por todos os ritos e crenças que buscam a luz da verdade, por toda a dualidade e a clara certeza da fé no masculino e feminino, em todo homem, em toda mulher, assim como Jesus menino nasceu para ser o Salvador, sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Por toda a geometria, por trás da beleza da flor, presente na vida sagrada, cumprida e realizada, por todo o conhecimento do intelecto e da intuição, e em todos os questionamentos que levam à libertação. Assim como Jesus menino nasceu para ser o Salvador, sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Todas as formas e seres que regem o nosso universo, na felicidade daqueles que têm seus amigos diversos, por todo gesto mais humano que nasce em nosso coração, e em toda forma de partilha, de abraçar e de estender a mão. Assim como Jesus menino nasceu para ser o Salvador, sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Existe no mundo, desbravado pela consciência, por todos os ritos e crenças que buscam a luz da verdade, por toda a dualidade e a clara certeza da fé no masculino. Assim como Jesus menino nasceu para ser o Salvador, sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Sejamos todos renascidos na pura frequência do amor. Estamos iniciando, amigo e amiga, mais um programa Versos e Preces aqui na TV Horizonte, TV Pai Eterno em todo o Brasil, nas rádios América, Cultura e Rádio Educadora de Coronel Fabriciano. Um abraço para você, muito obrigado pela sua companhia. E hoje nós temos a alegria de receber aqui nos estúdios da TV Horizonte nossos amigos Gustavo Guimarães e Giovanni Guimarães. São irmãos e são músicos. Isso. Gustavo, seja bem-vindo. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado pelo convite, Dom Vicente. É uma alegria, né, estar mais uma vez aqui no seu programa. E que folia, é da sua autoria? É, essa folia, uma folia bem inspirada, né? É assim, um presente, né, que
A gente, às vezes, tem umas inspirações que são boas, né? E aí a gente tem que compartilhar, né? Tem que passar para frente, né? Giovanni, bem-vindo ao Versos e Preces. Muito obrigado, é um prazer estar aqui. Daqui a pouquinho a gente escuta mais música e vamos conversar sobre o trabalho, a carreira de vocês. Chegou a hora da nossa reflexão bíblica, como sempre fazemos aqui em nossa programação. Celebramos, neste fim de semana, a 33ª semana do Tempo Comum, e vamos ouvir o Evangelho de Lucas, capítulo 21, versículos de 5 a 19. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Jesus disse: "Vós admirais estas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído." Mas eles perguntaram: "Mestre, quando acontecerá isto? E qual vai ser o sinal de que estas coisas estão para acontecer?" Jesus respondeu: "Cuidado para não ser desenganados, porque muitos virão em meu nome, dizendo: 'Sou eu'. E ainda: 'O tempo está próximo'. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim." E Jesus continuou: "Um povo se levantará contra outro povo, um país atacará outro país. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares. Acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu. Antes, porém, que estas coisas aconteçam, sereis presos e perseguidos. Sereis entregues às sinagogas e postos na prisão. Sereis levados diante de reis e governadores por causa do meu nome. Esta será a ocasião em que testemunhareis a vossa fé. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Sereis entregues até mesmo pelos próprios pais, irmãos, parentes e amigos, e eles matarão alguns de vós. Todos vos odiarão por causa do meu nome, mas vós não perdereis um só fio de cabelo da vossa cabeça, e permanecendo firmes, que ireis ganhar a vida." Esse evangelho de hoje é escrito quando os romanos tinham destruído o templo e perseguiam os cristãos. Neste contexto, a gente tem uma literatura bíblica que nós chamamos de apocalíptica, que fala desses momentos assim, de tragédias, de perseguições, de fim das coisas. Então, à luz desses fatos passados, Lucas anima a comunidade a continuar perseverante. Acho que é fácil a gente fazer uma imagem quando a gente passa por uma tragédia, por um crime, por alguma coisa que deixa um trauma, aquilo possui a gente, né? E como refletir a esperança? Como a gente pensar no futuro? Então, a chamada linguagem apocalíptica sobre as coisas do fim, não só para causar medo, mas para animar, para dizer, como Jesus disse no Evangelho: "Não fiqueis apavorados, vamos tentar abrir janelas de esperança e Deus está conosco." Muitas são as dificuldades do caminho. O pânico, por exemplo, ele deve ser vencido com a esperança, porque pânico é uma coisa sem futuro, que deixa a gente simplesmente sem perspectiva. E como a gente costuma dizer, esperançar. Para isso, é preciso acolher esse dom de Deus, porque na verdade não somos sozinhos, né? Ele que semeia essa virtude em nós, a capacidade de reconstruir a vida a partir ou depois de momentos difíceis. Por exemplo, como nós passamos uma pandemia. Como então sonhar um futuro para a humanidade? Então, acolher essa graça de Deus nos fatos, nas tragédias e tentar construir um futuro, né? Ver o futuro. Fazer da nossa vida um dom.
É nessa perspectiva, então, que esses textos, porque estamos chegando já, caminhando para o final do ano litúrgico, sempre vai ter algum tipo de texto falando dessas catástrofes. Pode aparecer para alguns assim uma linguagem muito assustadora, muitos confundem, é o fim do mundo, vai acabar tudo. Jesus avisa a gente, calma, porque inclusive podem surgir aí falsos profetas falando de coisas que não são da palavra de Deus. É muito comum em tempo de desespero aparecer gente falando, prometendo mundos e fundos de todos os lados, mas você tem que saber discernir. Para onde que a gente vai ancorar e colocar o destino da nossa vida? Então a palavra nos diz, e garantindo que Jesus está conosco, caminha em nossa história. Bem-vindo a mais um programa Versos e Preces. Celebre bem esse domingo. Pensava ser fruto da imaginação, no meio do vento a estranha canção. Lancei meu anzol, caiu na corrente, o rio agitou-se, ouvi novamente. Eu sou velhas, meu berço é Minas Gerais, a minha água é de todos os povos desses arraiais. Amigo e amiga, estamos de volta com o nosso programa Versos e Preces, recebendo o violeiro Gustavo Guimarães e acompanhado aqui com Giovanni Guimarães. Nós já escutamos algumas canções, vamos conversar um pouquinho agora, nesse segundo bloco do nosso programa, sobre o trabalho de vocês. Mas antes eu queria manifestar o meu carinho, a minha gratidão por todos aqueles que, por você que nos acompanha. Geralmente no meu trabalho missionário, nas andanças que a gente tem como bispo, como pastor, né, de uma região episcopal, mas por tantos lugares no Brasil que a gente vai, sempre alguém faz referência ao nosso Versos e Preces. Muito obrigado pelo seu carinho. Aqui tem espiritualidade, palavra de Deus, música, poesia, cultura, arte, é para isso, é o nosso encontro semanal, para a gente pensar coisas boas, né? Versos, preces. E agora então aqui nós queremos partilhar um pouquinho sobre esse caminho de vocês. Vamos começar, Gustavo, por você. Como é que se dá
essa trajetória com a viola, como é que é o seu trabalho musical? Pois é, Domiciente, eu gravei, assim, o meu primeiro trabalho assim, com a viola, eu gravei em 2008. É um álbum chamado Vaqueiro, né? E, assim, eu tive a alegria também de participar de um grupo aqui que chamava Viva Viola, né? Que era com o Pereira da Viola, o Chico Lobo, o Wilson Dias, o Joaci Ornelas e o Bilora. Né? A gente fazia uma... Eram seis violeiros aí, né? A gente gravamos até dois discos de viola, né? Juntos. E assim, a minha relação com a viola foi assim, já aos 20 anos de idade, né? Eu antes tocava violão, depois eu dava aula de violão para crianças, logo quando eu mudei para Belo Horizonte. E você disse que vocês são de Diamantino, nós, é isso? Nós somos de Diamantino. Mas moramos em João Pinheiro também, noroeste de Minas, né? Moramos muitos anos em João Pinheiro, né? Mas quando eu vim para Belo Horizonte, um dos alunos levou uma viola para eu afinar. Eu não sabia afinar viola nem nada, aí fui pesquisar e tal. Mas quando eu descobri a afinação, que eu afinei, que eu toquei as cordas da viola, aí eu já apaixonei com o som da viola, né? E larguei o violão praticamente, comecei a tocar viola, né? A minha história com a viola foi essa. Porque a viola me remeteu muito a essa coisa em torno de mim, né? Quando eu cresci em João Pinheiro, tinha muitas folias de reis e essas festas populares, assim, a coisa fica enraizada na gente, né? Às vezes a gente escuta a música do mundo inteiro, mas a gente se identifica mesmo com o lugar da gente. A raiz da gente. A raiz da gente, né? E seu irmão está aí contigo, Giovanni? Pois é, meu irmão ele é do pop rock, né? Tem uma banda aí que chama... Como, Giovanni? Coffee Rock Y, né? Um projeto que começou no meio da pandemia. Toda a vida eu fui muito acanhado, né? Sempre cantei, assim, toquei mais para roda de amigos, né? E também para mim mesmo. E aí então, né, os amigos convidaram, que já tocam faz muito tempo, aí eles, Giovanni, você tem um potencial, vamos lá, tenta, né, e tal. Aí nós começamos, e aí, graças a Deus, o projeto foi caminhando, né, e aí meu irmão convidou, né, vamos lá tocar umas músicas. Quando eu puxo ele para viola um pouquinho assim também, né, porque ele também gosta, eu né, gosto, ele gosta com o maior prazer, MPB, né? Da viola. Bacana, Giovanni. Ainda mais nós que crescemos ali na região noroeste, né, de Minas, então... O sertanejo sempre fez parte, né? A música regional. Então, estamos em casa. É bom, é uma alegria tê-los aqui e esse som combinado, né? Combinado aí dos nossos irmãos. E uma canção que te vem à memória agora, que vocês querem apresentar, mais uma canção. A gente fez duas, né? Você quer comentar sobre elas? A primeira, folias, né? É a folia Flor da Vida. Eu vou fazer uma outra folia agora, que chama Deus Esteja, que é muito... É uma folia que eu sonhei com uma parte da letra, acordei, porque geralmente a gente sonha, às vezes, com uma melodia, a hora que acorda, esquece, né? E essa eu lembrei do refrão, falei, opa, deixa eu terminar essa música aqui, que de vez em quando acontece isso, né? Mas chama Deus Esteja, é uma folia também. Deus esteja no dia que se anunciou, na alegria que adentrou essa casa de chão, no presépio, naquele que ele enviou, a senhora que preparou a mesa do vida lavrada e curtida de sol, de poeira e sertão, que vem nessa longa estrada cumprindo a jornada e não deixará de andar, e não deixará de tocar
dia que aqui chegou. Na alegria que adentrou essa casa de chão, na bandeira que de porta em porta passou, e em nome do Filho abençoou quem tem devoção. Na palma da mão calejada, na terra encarnada, regada de pranto e suor. Na fé que conduz essa gente que segue em frente e não deixará de andar, e não deixará de tocar e soltar a voz, que não deixará de cantar, que não deixará de clamar, para que Deus esteja no meio de nós. Fica lembrando dos tempos em que vivia a vaquejar. Com outro passar.
encosta na fazenda, hoje só abre cancela. Mocidade deixou ele, ele também deixou ela. A velhice montou nele e ele desmontou da cela. Costa na fazenda, hoje só abre cancela. Mocidade deixou ele, ele também deixou ela. A velhice montou nele e ele desmontou da cela. Vale. Viva! Versos e Preces hoje recebendo aqui Gustavo Guimarães e o irmão Giovanni Guimarães. Você acabou de fazer uma canção aí, muito... nos convoca para essa raiz mesmo, como você estava dizendo antes, né, Gustavo? É, pois é, né? A história do vaqueiro aí, né? Essa é uma história meio saudosa, assim, né? Mas lembra muito essa vida no interior, né? Essa peleja do trabalhador rural, né? Você tem uma agenda, como é que está sendo? Depois que saímos um pouco dessa questão da pandemia... Pois é, eu tenho telefone de contato assim, para shows, né? Quem quiser chamar para fazer show vai ser ótimo. Estou precisando tocar mesmo para tirar o atraso aí dessa pandemia, né? Então, meu telefone é 31 Belo Horizonte, né? 99825-6699. Giovanni, também quiser deixar o contato da banda dele? Sim, o Instagram. Então, @ Coffee Rock Uai, Uai do Mineirês. Então, é só entrar lá Coffee Rock Uai. E se conferir o trabalho. E, querendo, é só chamar que a gente comparece. Ok, muito obrigado pela presença de vocês. Nós temos tempo ainda para... para a saideira, para mais uma canção, para encerrar o programa de hoje. E gostaria muito de que vocês realmente continuassem levando essa arte, precisamos de mais disso. Agradeço. Infelizmente, às vezes, uma cultura extremamente frenética no uso, no abuso, no consumo. Essa coisa da produção, por exemplo, que às vezes chama de arte, mas é uma coisa que massacra a nossa... cabeça, nosso coração, ninguém aguenta esse negócio, senão ele acaba, ao invés de ajudar, adoece a gente, adoece as relações. E essa simplicidade da música que toca, da poesia que vem, do mistério de... ajuda demais, né? Ajuda demais. Ah, então, é claro. Eu quero que vocês continuem mesmo no caminho aí de vocês. Muito obrigado, viu, Dom Vicente? É um prazer, né? Uma honra, uma alegria grande estar aqui no programa e poder trazer, né, para o telespectador essa nossa cultura popular, né? É como diz o Rolando Boldrin, né? A gente tem que tirar o Brasil da gaveta, né? O Brasil está meio engavetado, então tem que mostrar a nossa cultura, né? E é isso aí, né? O Giovanni colocou um uai no rock e ficou interessante, né, Giovanni? Coragem, bom trabalho para vocês. Muito obrigado. Valeu, é um prazer. Muito obrigado. Prepare então para a nossa última canção e eu agradeço muito a você que nos acompanha sempre aqui no Versos e Preces. Esse encontro de
Palavra de Deus, espiritualidade, cultura, arte, poesia, música. E a gente vai se inspirando. Não existe essa coisa de uma pessoa sozinha, um artista, que ele ali com ele que vai... As inspirações são intercomunicações, nós somos uma rede de relações. Então, quando a gente fala assim, ah, aquele trabalho é original, tá bom. Mas alguma coisa de alguém tem ali dentro, de alguma tradição. Isso é que é bacana aqui no nosso programa Versos e Peças, que a gente está costurando as nossas tradições e formando novas artes. Então, eu desejo a você um bom domingo, uma boa semana. Não se esqueça de seguir-nos também lá nas nossas redes sociais, Dom Vicente Ferreira, Instagram, Facebook, também tem o nosso Twitter. E as redes da região episcopal Nossa Senhora do Rosário, que é Renser, Renser com S. A gente publica nossos eventos, celebrações e também tudo aquilo que a gente produz, livros, músicas, poesias. E o mais importante é isso, construirmos essa rede de amor, de resistência, para que a gente possa ter um futuro melhor para todos nós, sem exclusão. Que Nossa Senhora da Piedade proteja a sua vida e até o próximo programa, se Deus quiser. O pessoal sempre me pergunta, às vezes, o significado das fitas da viola, né? Dependendo da região, tem algumas diferenças, né? Poucas. Mas eu fiz uma música para falar um pouquinho sobre essas cores das fitas aqui. Explica para nós. Enfeitei minha viola de fitas. As cores que usei foram seis. Pra viola ficar bem bonita, pra eu tocar na folia de reis. Amarrei a fita cor de rosa, depois fiz um pedido com fé. Essa fita é tão valiosa, ela representa São José. Azul eu deixei bem comprida, é a fita de Santa Maria, pois foi ela por Deus escolhida pra ser mãe do menino Messias. A cor branca é sinal de pureza. Essa fita mais alta eu pus, representa com toda certeza que é nascido o menino Jesus. Os três reis muitos dias viajaram e ofertaram ao menino um tesouro.